aqui estou com o meu cenário pronto. Hoje eu não vou ficar de fone, porque hoje eu vou usar careca pra fazer a cabeça do Darth Maul. Fecha seu fone. Toma, mãe. Toma. Gente, pra quem não sabe como eu faço as minhas maquiagens, eu tiro a referência pela internet, imprimo, colo no meu, na minha penteadeira, vou mostrar aqui. Colo aqui na minha penteadeira, só que o Darth Maul saiu verde porque minha impressora não tá legal. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. E é isso, bora pra fazer maquiagem? Bora. Bora. É, o látex, para ele grudar, você passa um pouquinho de látex na careca e na testa, em volta. E aí depois espera secar. Eu seco com o secador para ir mais rápido. Para grudar os chifrinhos, ela ficou assim. Eu pintei ela. Tá? Não ficou a cor exata, mas acho que dá para enganar, tá? E aí para grudar ela, eu vou usar o látex também, tá? Então, bora continuar com o vídeo. Bom, vou pegar minha canetinha agora, vou começar a desenhar agora os formatos e vou pintando tudo de preto em volta de vermelho. E depois só vou vir colando chifres. Não me diga! E é isso, gente. O chifre ficou um pouco grosso, né? Se fudeu. Mesmo assim, eu gostei do resultado final. E se você não foi lá no meu Instagram, corre lá e vê as fotos que eu já postei faz tempo. Eu não quero! E eu vou deixar todos os materiais aqui na descrição do vídeo. Se você gostou, dá um curtir aqui pra me ajudar. E beijo, até o próximo vídeo.